Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente na Praça São Pedro, no Vaticano, a oração mariana do Ângelus, conduzida pelo Papa Francisco. Nos estúdios, Simone José. Um bom domingo a você. Tempo nublado na cidade do Vaticano, temperatura neste momento na Praça São Pedro em torno dos 30 graus centígrados. Décimo domingo do tempo comum. E hoje nós celebramos no nosso Brasil São José de Anchieta, apóstolo do Brasil. Ele que nasceu em Tenerife em 19 de março de 1530. Foi ordenado sacerdote em 1566 em Salvador, da Bahia. Em 1563, com apoio dos franceses, a tribo dos Tamoios rebelou-se contra a colonização portuguesa. E José de Anchieta, padre Manuel da Nóbrega, chefe da primeira missão jesuíta no Brasil, foi na aldeia de Iperoigue, atual cidade de Ubatuba, litoral norte de São Paulo, como mediadores da revolta. E Anchieta ofereceu-se como refém, enquanto Manuel da Nóbrega pôs a negociar a paz. Durante o cativeiro, que durou 5 meses, o jesuíta dedicou a Nossa Senhora o seu mais lindo poema, o poema Virgem, cujos versos foram escritos na areia. A canonização do apóstolo do Brasil ocorreu 417 anos depois da sua morte, no dia 24 de abril de 2014, pelo Papa Francisco, aqui em Roma. São José de Anchieta, rogai por nós. Imagens que chegam até você do Palácio Apostólico. Dentro de instantes, Papa Francisco assuma a janela para a locução que precede o Ângelus, a oração do Ângelus e a sua bênção. Recordamos que no final da audiência geral da última quarta-feira, o Papa Francisco anunciou que em setembro próximo irá publicar um texto magisterial sobre o culto ao Sagrado Coração de Jesus. Esse culto carregado de beleza espiritual, para que ilumine o caminho de renovação da Igreja e da humanidade. Portanto, um novo documento sobre o culto ao Sagrado Coração de Jesus, para meditar sobre os aspectos do amor do Senhor que podem iluminar o caminho da renovação eclesial. Mas também dizer algo significativo, disse Francisco, ao mundo que parece ter perdido o coração. Tivemos nesses dias também um encontro internacional sobre música sacra e litúrgica aqui em Roma, no Vaticano. Cerca de 4 mil especialistas em música sacra e litúrgica presentes no Vaticano para o 4º Encontro Internacional de Corais, entre os quais também os brasileiros. Nesse momento, assoma a janela do seu escritório no Palácio Apostólico Papa Francisco para a oração mariana do Ângelus, precedida com a sua alocução. Cari fratelli e sorelle, buona domenica. Caros irmãos e irmãs, bom domingo. O Evangelho da liturgia de hoje nos conta que Jesus, depois de iniciar seu ministério público, se encontrou diante de uma dupla reação. A de seus parentes, que estavam preocupados e temiam que ele tivesse enlouquecido, e a das autoridades religiosas, que o acusavam de agir movido por um espírito maligno. Na realidade, Jesus pregava e curava os doentes pelo poder do Espírito Santo. E precisamente o Espírito o tornava divinamente livre, ou seja, capaz de amar e servir sem medida e sem condicionamentos. Jesus livre. Vamos nos deter um pouco para contemplar
essa liberdade de Jesus. Jesus era livre diante das riquezas, por isso deixou a segurança de seu vilarejo, Nazaré, para abraçar uma vida pobre e cheia de incertezas, curando gratuitamente os doentes e qualquer pessoa que o procurasse para pedir ajuda, sem nunca pedir nada em troca. A gratuidade do ministério de Jesus, essa. Essa também é a gratuidade de todo o ministério. Jesus era livre diante do poder. De fato, embora chamasse muitos para segui-lo, nunca forçou ninguém a fazê-lo. Nem procurou o apoio dos poderosos, mas sempre se colocou do lado dos últimos, ensinando seus discípulos a fazerem o mesmo, como ele fez. Por fim, era livre diante da busca de fama, livre também da aprovação. E por isso, nunca desistiu de falar a verdade, mesmo ao custo de não ser compreendido, de se tornar impopular até o ponto de morrer na cruz, não se deixando intimidar, nem comprar, nem corromper por nada e por ninguém. Jesus era um homem livre, livre diante das riquezas, diante do poder, diante da busca da fama. Isso é importante também para nós. De fato, se nos deixarmos condicionar pela busca de prazer, poder, dinheiro ou da aprovação, nos tornaremos escravos dessas coisas. Se por outro lado permitirmos que o amor gratuito de Deus preencha e expanda nosso coração, e se permitirmos que ele transborde espontaneamente, devolvendo aos outros, com todo o nosso ser, sem medos, cálculos ou condicionamentos, então cresceremos em liberdade e espalharemos seu bom perfume também ao nosso redor. Então podemos nos perguntar: eu sou uma pessoa livre? Sou uma pessoa livre ou me deixo aprisionar pelos mitos do dinheiro, do poder, do sucesso, sacrificando a eles a serenidade e a paz, minha e dos outros? Espalho nos ambientes em que vivo e trabalho o ar fresco da liberdade, da sinceridade e da espontaneidade? Que a Virgem Maria nos ajude a viver e amar como Jesus nos ensinou, na liberdade dos filhos de Deus. Ave Maria, graça plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedicto fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedicto fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentrix. Ut in mihi efficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quesumus Domine, mentibus nostris infunde, que angel nunciante Christi Filii tui, incarnationem coniovim, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeterna dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum.
et somnum que tus qui in seculum. Victorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. A bênção apostólica do Papa Francisco, que continua. Depois de amanhã, na Jordânia, teremos uma conferência internacional sobre a situação humanitária em Gaza, convocada pelo rei da Jordânia, do presidente do Egito e do secretário-geral das Nações Unidas. Enquanto agradeço a eles por essa importante iniciativa, encorajo a comunidade internacional a agir urgentemente com todos os meios para socorrer a população de Gaza, extremada por uma guerra. As ajudas humanitárias devem poder chegar a quem tem necessidade e ninguém pode impedir. Ontem, se recordava o 10º aniversário da invocação da paz em Vaticano, na qual estavam presentes o presidente israelense que faleceu, Shimon Peres, o palestino Abu Mas. Aquele encontro testemunha que apertar a mão é possível e que para fazer a paz é necessária coragem, muito mais coragem do que para fazer a guerra. Portanto, encorajo as negociações em andamento entre as partes, que não são fáceis, e faço votos que as propostas de paz para o cessar-fogo em todas as frentes e pela libertação dos reféns sejam imediatamente aceitadas pelo bem dos palestinos e israelenses. E não vamos nos esquecer do martirizado povo ucraniano que sofre, que quanto mais sofre, mais deseja a paz. Saúdo esse grupo ucraniano com as bandeiras que estão ali. Estamos perto de vocês. É um desejo esse da paz. Por isso, encorajo todos os esforços que se fazem para que a paz possa ser construída o quanto antes, com a ajuda internacional. E não vamos esquecer também Mianmar. Saúdo todos vocês, romanos, peregrinos e tantos países, em particular os professores do ginásio São João de Kiev, da Ucrânia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, que encorajo na sua missão educadora nesse tempo tão difícil e doloroso. Saúdo professores, alunos da Escola Diocesana Cardeal Cisneros, da Diocese de Guadalajara, na Espanha, como também os fiéis e a Semini Cagliari, as crianças da Escola João Prato de Pádua e os jovens da Paróquia Santo Irineu de Roma. Renovo a minha saudação aos cantores que vieram a Roma de todas as partes do mundo. Cantem alguma coisa depois para participar do 4º Encontro Internacional de Goraes. Caríssimos, com seu canto vocês podem sempre dar glória a Deus e transmitir a alegria do Evangelho. Desejo a todos um bom domingo. E por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Um bom almoço e até breve. Conclui Papa Francisco, recordando o drama da Terra Santa, o drama vivido também na Ucrânia, Mianmar, e o desejo de paz que brota no coração de todas as pessoas de boa vontade. Papa pede mais uma vez paz e que as ajudas humanitárias possam chegar àquelas pessoas que têm necessidade. Com esse apelo de Papa Francisco, nesse 10º Domingo do Tempo Comum, chegamos à conclusão da oração mariana do Ângelus na Praça São Pedro.
nos estúdios da Rádio Vaticano em Roma, desejando a todos vocês um bom domingo e uma boa semana. Silvana e José, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.